Bom, estamos aqui na barbearia do Barão, com o Daniel, que é o proprietário. Tudo bem, Daniel? Tudo bom, André. Daniel, fala um pouquinho da casa, é um espaço gostoso. Isso, a barbearia do Barão veio com um novo conceito, né? Estamos aqui para chamar o público masculino que não queria mais frequentar o salão feminino, o salão unissex. E conseguimos trazer eles para cá com um conceito totalmente diferente de barbearia. Tem um espaço voltado para ele, com cerveja. E agora as cadeiras todas restauradas, corte totalmente masculino, barba. Utilizamos a técnica de toalha quente, uma técnica totalmente tradicional. Então é bem legal, um ambiente totalmente masculino para o cara se sentir totalmente à vontade. É verdade, aquecido o cartão também. Então desconto especial para você fazer a barba e o corte, né? Isso, é um valor promocional, tem um desconto de R$10. Fazendo os dois juntos tem um descontinho. É verdade, e aqui é por ordem de chegada. Então faz o seguinte, venha conhecer. Aqui com certeza você vai estar na mão de grandes profissionais, né? E vão tratar da sua barba e do seu corte com muito carinho. Endereço e telefone, Daniel. Rua Aristides Frige, número 66, Vila Ema. Bem próximo ao Vila Real, né? Ao lado do Vila Real. Pertinho do Vila Real. Não perca mais tempo, hein? Para dar aquele trato, barbearia do Barão.